Corina, em francês. Mas quando eu vim cá em Portugal nos anos 70, tiraram o meu nome e meteram-me em português. Fazia trabalhos manuais quando era pequena? Adorava os trabalhos manuais. Pronto, tinha tudo, eu via muita criatividade, as cores, pronto, chamava muita atenção. Sim. Tudo o que era trabalho manuais, sim. E quando começou a ser artista? Já quando era pequenina, aos 10 anos, já para as minhas bonecas, sim, comecei. Eu vi, portanto, a minha avó era costureira, tinha duas tias que eram costureiras, via. Quando era pequenina, portanto, fui habituada desde pequena a ver agulhas, tecidos. E depois, portanto, aos 10 anos, mais ou menos, comecei a confeccionar a roupinha das minhas bonecas. Particularmente a Barbie, a minha primeira Barbie. Outras profissões? Não, só esta. Sempre marista. Sim, é. Estudei até os 15 anos, depois quando deixei de estudar, quando soube que havia um lugar numa grande costureira daqui de Lagos, e fui aprender a costura, e aos 8 anos comecei a trabalhar por minha conta. E quando e porquê começaram a fazer estas trajes na época? Isto foi um convite, portanto, da escola aqui de Lagosha. E, portanto, as festas da Renascença, era o primeiro medieval, depois foi medieval Renascença. E então foi um convite lá da escola das professoras e foi isso que me meteu no bichinho. E aí já soube o que é que eu queria mesmo fazer. Deixei a costura convencional e só trabalhei a partir daí nos trajes. E qual foi o seu primeiro que fez? O primeiro que eu fiz é este aqui. Para desfilar. Confeccionei os trajes para a escola, para a câmara, para pessoas privadas. Mas também participei, que eu gosto muito de participar nas festas também. É o preferido. Quando comecei a fazer os trajes, comecei por medieval e renaissance. E fiquei mais agrado ao rococó. O trabalho é diferente, pronto, há muito mais trabalho à mão, é mais é romântico e E onde encontro o material para fazer estes trajes? O material são oportunidades. Às vezes aqui no Algarve, ou às vezes quando vou em férias, quando viajo também, está sempre na minha mão. Eu trago sempre botões, galões, tudo o que é que encontro. Portanto, são oportunidades. Não vou, não vou de propósito à procura das coisas, às vezes. Sempre está à procura. Sim. Às vezes acontece sempre procurar. Olha, pronto, vou comprar. E venderia alguma destas vestimentas? Se alguém claro, sim. Para vender, já vendeu? Já vendi alguns, sim. Dessa época de rococó, isto foi para a França, já há algum tempo. Renascença, medieval, portanto, aqui em Portugal estão interessados. Quer continuar a fazer? Claro, acho que não vou me reformar, não. Se as minhas mãos me permitirem até o fim da minha vida e depois para ensinar. Quero também passar este saber a outras pessoas, organizar entre nós algumas festas, alguns eventos, formar um grupo. Eu orientava a fazer cada um o seu traje. Sim. E depois disso será o evento, né? Sim. Que... Acho que é possível ensinar outros para fazer isto. Sim, talvez não tão elaborado assim, né? Porque são muitas horas de trabalho e muitas coisas são feitas à mão praticamente. Mas o básico. Trabalho aqui para mim também como é um hobby.
Sim, eu posso trabalhar horas a fio, portanto, um dia inteiro e mesmo à noite, não estou cansada, porque eu gosto de fazer isso. E qual é o seu sonho? Ai, o meu sonho. O meu sonho é ir participar do Carnaval de Veneza. Sim, este sim, tenho que ir. E quer fazer essas trocas para o Carnaval? Sim. Muito obrigada. De nada. Um prazer foi meu.